Palmeiras e Flamengo, jogando fora de casa um duelo de Copa do Brasil, um contra o outro, abdicando de ter a bola, de atacar, né, de buscar alguma coisa Se livrando diferente, da bola. se livrando da bola muitas vezes, sem tentar uma imposição. O Botafogo não faz isso. O Botafogo jogou contra o Palmeiras no Allianz Parque. Com 2 minutos, estava metendo a bola no travessão. Estava jogando. No Fez o início do segundo primeiro tempo. ontem, aos 15 do primeiro tempo, o gol que garantia a classificação, continuou atacando. Continuou Continuou atacando, continuou atacando. subindo marcação. Isso. Então, assim, tem qualidade para fazer isso, tem material humano para fazer isso, e faz, né? A gente vê muitas vezes no futebol brasileiro, times consagrados já fizeram isso. Tinham qualidade para fazer, para jogar dessa forma e não se propuseram tentar, né? Se acovardaram muitas vezes e até foram punidos com eliminações em competições assim, ou perderam o Campeonato Brasileiro, por exemplo, dessa forma. Então, é muito legal de ver e acho que é uma coisa que a gente tem que exaltar. É um time que o torcedor do Botafogo, eu tenho certeza que olha para o campo, se fosse eliminado ontem, ficaria triste, óbvio, ficaria chateado, mas teria certeza que o time deixou em campo tudo aquilo que poderia. Eu acho que quem gosta de futebol, em vários momentos, levanta e aplaude jogadas do Botafogo numa única partida. Várias, várias. Pela maneira, por essa postura, né, pelo encontro dos jogadores dentro de campo. E logicamente que esse é um trabalho muito bem encaixado em pouco tempo pelo Arthur Jorge. Poucos são os treinadores estrangeiros que conseguem isso, né? Hoje eu coloco no hall aí dos últimos anos os três técnicos que conseguiram encaixar um trabalho mais rapidamente e um trabalho com consistência. Curiosamente, os três portugueses, né? Abel Ferreira, Jorge Jesus e o Arthur Jorge. Eu não estou comparando os treinadores, eu tô enxergando semelhanças entre esses trabalhos. Depois do Flamengo de 2019, e com todo respeito a todos os times que conquistaram títulos nesse período, né, de 2019 para cá, ao supercampeão Palmeiras, mas esse é um gosto meu, tá? Ninguém é obrigado a concordar comigo, pelo amor de Deus, muito pelo contrário. Mas depois do Flamengo de 2019, esse time do Botafogo é o que mais me faz levantar e aplaudir jogadas. Jogadas bonitas, jogadas bem feitas. A maneira agressiva de jogar, de empurrar o adversário, de não abrir mão do caráter ofensivo, porque é uma característica que me agrada. É como espetáculo de Ah, futebol, mas né? me agrada também. E a maneira como o Botafogo faz isso com muita qualidade, que vem do treinador. É uma equipe muito bem organizada para fazer isso com qualidade. Agora, o Fluminense do ano passado, eu também aplaudia muitas das jogadas. Sim, E aquele verdade. Fluminense do Diniz jogava um futebol que nos fazia a gente se encantar. Vamos ouvir um trecho aí da coletiva dos dois treinadores, o Ubeldia e Arthur Jorge, pós-jogo de ontem. Nós queríamos passar a semifinal, soñábamos con la Libertadores, pero el fútbol tiene esto que es difícil controlar el resultado, tiene muchas variables. Acá no pierde un jugador, perdemos todos y con la tristeza del caso hay que dar vuelta a la página para poder ganar el clásico y empezar a luchar por el Brasileirão. Fomos melhores do que este adversário nos dois jogos e, portanto, parece-me inteiramente merecido, justo aquilo que hoje conseguimos aqui superar este adversário, que é também um adversário poderosíssimo, muito bom. Não falo daquilo que é a sua história, mas de hoje, do presente. É uma equipa muito competente e nós soubemos hoje ser melhores do que eles. E isso é importante para nós, porque nos baliza naquilo que é a perspectiva futura. Joana de Assis, o São Paulo tinha deixado o Brasileirão de lado, né? E deixou isso muito claro, porque entrou com a equipe alternativa em algumas partidas, priorizando a As duas Libertadores. últimas, né? E agora vai ter que focar de vez, né, no Brasileirão. Qual que é a situação do São Paulo? O São Paulo está em quinto lugar, tem 44 pontos, está ali na briga com o Flamengo, que tem 45, o Flamengo que também deixou o Brasileiro de lado. Mas olha a sequência do São Paulo. Não, né? Os últimos 5 jogos perdeu 3, então desperdiçou pontos importantes porque priorizou Copa do Brasil e Libertadores. Aí é o seguinte: são 11 jogos que o São Paulo tem pela frente no Campeonato Brasileiro. 6 são fora de casa. O próximo é o clássico contra o Corinthians, que nem entra nessa conta de 6 fora de casa, que o mando é do São Paulo, mas vai ser disputado em Brasília.
Então já vai ser um jogo com um clima diferente, não vai ser no Morumbis, né? Vai ter uma atmosfera diferenciada e com o São Paulo precisando juntar os caquinhos rapidamente, se quiser aí garantir uma classificação direta para a Libertadores. E aí tem quatro jogos em casa somente, de 11, só quatro jogos no Morumbis. E a gente sabe o quanto é difícil para o São Paulo, quanto muda o resultado para o São Paulo, isso desde o ano passado. Acho que o ano passado o São Paulo só foi conseguir vencer no Brasileiro, fora de casa, na última rodada, ou penúltima rodada, demorou muito. Então isso é um número preocupante para um time que, obviamente, sofreu duas pancadas recentes, né, duas eliminações na Copa do Brasil e na Libertadores, e vai precisar se reconstruir, se remendar rapidamente. Então, o cenário que tem aí pela frente não vai ser fácil, não, considerando que o primeiro desafio no final de semana já vai ser um clássico no Corinthians, que está com um ânimo totalmente diferente, né? Classificou para a Sul-Americana, está classificado na Copa do Brasil, está tentando se recuperar, se reforçou fortemente nessa janela do meio do ano. Então, considerando também os últimos números do São Paulo, que tem sofrido para fazer gols, que tem oscilado muito. Então, não é muito bom, não. Está preocupante. Está bem posicionado na tabela? Está. Mas os próximos jogos, a sequência não vai ser muito fácil para o São Paulo, não. Essa briga do São Paulo no Brasileirão é por Libertadores. Sim. Ou é por título, vocês acham? Está 12 pontos. Não, Libertadores. Não, título só Libertadores. É Palmeiras, Botafogo, Palmeiras e Fortaleza, mas mais Botafogo e Palmeiras, na minha opinião. É, para mim também. E assim, aí vai ser uma questão de como o time vai reagir a essa eliminação, né? Como a comissão técnica. São Paulo, como a Jana citou, o momento não é bom. São 4 derrotas nos últimos 10 jogos. Né? 3 vitórias apenas nesse período. Tudo bem, tem ali no meio time misto por conta de Copa do Brasil, de Libertadores, né? Jogadores que saíram e voltaram da equipe. Não foi, assim, uma sequência normal do São Paulo, que o Zubeldia pôde repetir a equipe ali com semanas de treinamento, mas quando é, né, no futebol brasileiro, para várias das equipes. A questão é sobreviver em meio a isso. E lá no início do trabalho do Zubeldia, o São Paulo conseguiu sobreviver bem em meio a isso. Ele conseguiu dar rapidamente um padrão à equipe, fazer o time render bem, evoluir, crescer. É um momento de baixa, acho que faz parte disso. Qualquer equipe do futebol brasileiro acaba passando por isso. E acho que o São Paulo tem qualidade para se reerguer. Eu estava dando uma olhadinha aqui na tabela. A maioria dos jogos é contra equipes que estão lutando contra o rebaixamento. Isso tem um lado bom, porque teoricamente o São Paulo tem mais time que todas elas. Mas tem um lado ruim do desespero da equipe adversária, né, de estar sempre em busca do resultado. E a gente sabe o quanto fica mais difícil a reta final do Campeonato Brasileiro. No meio dessas partidas, tem um jogo que deve ser fundamental nessa luta do São Paulo por vaga direta na Libertadores, que é o jogo contra o Bahia, fora de casa. É o único confronto, entre aspas, direto que o São Paulo tem ali por essa vaga de Libertadores. Pelo menos hoje, né? Tem jogo contra o Vasco, tem jogo contra o Galo. São times que podem chegar um pouco mais acima, mas que hoje não fazem parte dessa realidade de briga por vaga direta via Brasileirão. Mas esse jogo contra o Bahia, 32ª rodada, se não estou enganado, primeira semana de novembro. Então, São Paulo enfrenta o Bahia fora de casa e aí tá ali, né? Pau a pau, disputando ponto com Bahia, Cruzeiro, Flamengo. Acho que essas são as quatro equipes ali que meio que se postulam ao quarto lugar do Campeonato Brasileiro. Tem a expectativa também de abrir uma vaga a mais, né? Quem que pode abrir? Botafogo? Pode abrir até mais que uma, né? É o Botafogo, né? O Flamengo, que também tá na Libertadores ainda, né? Ali da parte assim, de cima da tabela. E tem a Copa do Brasil também. Mas o Palmeiras já tá fora. Mas aí tem o Flamengo via Copa do Brasil e via Libertadores. O Flamengo cai da Libertadores, ele pode conquistar via Copa do Brasil. O Botafogo, se conquista a Libertadores, o Flamengo conquista a Copa do Brasil, abre duas vagas. Podem abrir duas vagas. Esse é o cálculo, né? Tem duas vagas que podem abrir a mais. Então, Flamengo e Botafogo. G4 e G6. Um dos dois. Exatamente. Os dois ali que podem mexer mais com essa briga. Ainda tem a situação do Cruzeiro na Sul-Americana. O Cruzeiro tá vivo na Sul-Americana com uma boa vantagem. E é um dos times que tá ali tá brigando, subindo, né? Tá sempre brigando ali. Tá sempre brigando ali. G6, G4, pode brigar. Sobre isso até o final do campeonato. Não, chance de se classificar para Libertadores tem bastante. Eu acho que a briga do São Paulo é para as quatro, né? É para a última vaga direta, né? Já que fase a gente tá de grupo, colocando... já. Exatamente, que a gente tá colocando Palmeiras, Botafogo e Fortaleza numa situação diferente na tabela e considerando que eles vão continuar nessa posição aí. Talvez troquem de lugar, mas são os três primeiros colocados até o final... A briga do São Paulo é ali. E outra, né? Mostrar um pouco de esperança para 2025. Porque tinha muita expectativa para 2024.
E, infelizmente, para o São Paulo, o ano acabou na noite de ontem. É, só um detalhe. Eu acho que o São Paulo, ele é totalmente ajustável nessa reta final. Para mim, é uma forma de como o time vai reagir mentalmente falando mesmo. Uhum. A questão de ânimo dos jogadores ali, como é que vai ser o trabalho no dia a dia. Ferreirinha tá voltando, né? Tá voltando. É importante. Era um jogador titular, né, Joana? Então, o jogador era fundamental. Eu acho que o São Paulo não é um time desorganizado. São Paulo tem organização. O fato de não ter jogado bem as últimas partidas tem muito a ver com o que foi cada um desses jogos. A estratégia talvez não tenha sido a ideal no jogo de ida aqui no Rio de Janeiro contra o Botafogo. Ontem teve dificuldade contra o melhor time do continente no momento. Botafogo pratica o melhor dentro futebol e fora, da América você não acha, Rodrigo? O dentro e fora do São Paulo, dentro e fora de casa, ainda é uma coisa a ser resolvida. Ainda pode ser, sim. Mas se a gente for olhar recentemente, o São Paulo ganhou o Cruzeiro fora de casa com o time reserva e perdeu e não conseguiu vencer os últimos três jogos dentro de casa no Morumbi. Entrou com time alternativo Entrou com time alternativo. Então, eu acho que, assim, o grosso do trabalho, o São Paulo tem padrão. É um time que tem organização e tem qualidade. É um elenco que tem qualidade. É ajuste fino. É melhorar a saída de bola, né? Determinados jogadores voltarem a render próximo do nível que já rendiam recentemente. Então, acho que não tem motivo assim também para entrar em pânico agora. Ah, a gente não vai para a Libertadores. Não, não é isso. Calma. O time é bom, o time pode reagir, o time pode pontuar até o final do campeonato e se colocar no G4 ou no G5 com uma vaga extra. O fato de ter só o Brasileirão disputando com o Flamengo, que tem Copa do Brasil e tem Libertadores, com o Cruzeiro, que tem Sul-Americana, né? Pode ser uma vantagem para o São Paulo nessa reta final. Não é alvo de desespero, não é questão de desespero nesse momento. São Paulo está muito mais próximo para mim de conseguir se reerguer do que de ver tudo ir por água abaixo. Eu concordo plenamente. Sim, sim. Depende muito desse impacto, acho que mental e emocional, porque o São Paulo estava apostando muito nessa Libertadores, né? Acho que estava toda uma atmosfera e um clima de buscar Libertadores e deixar o Brasileirão de lado não era crise, não, era completamente compreensível. Acho que o torcedor aceitou de boa. Sim. Essa escolha. Até porque o time estava no local onde se esperava dele no Brasileirão, né? A gente não olhava para o São Paulo antes do campeonato começar e falava que o São Paulo ia disputar o título brasileiro. Até porque a fase do São Paulo não era boa no início do campeonato. Assim como o São Paulo também começou a Libertadores sem ser colocado entre os favoritos. Exatamente. A verdade é que criou-se uma expectativa em função dos resultados. Você avança a possibilidade do mata-mata. O time melhorou. Que muitas vezes equilibra as desigualdades. Mas, assim, repito, São Paulo perdeu para a melhor equipe da Libertadores. Se o Botafogo vai confirmar o título, outra história. Mas o São Paulo ficou pelo caminho para o time que hoje tem mais chance de conquistar o título. Então, assim, eu acho que está tudo dentro do contexto. Porque o São Paulo já ofereceu de futebol a posição que ele está no Campeonato Brasileiro. Essa eliminação na Libertadores está totalmente dentro de um contexto de realidade do São Paulo. Agora, se você... Ah, mas o São Paulo acreditou... Acreditou. Acreditar, todo mundo acredita. No futebol brasileiro, a temporada começa com 20 equipes acreditando que vão conquistar o título brasileiro. Né? Faz parte, né? Faz parte. E o São Paulo perdeu, acho que, para aquela equipe que ninguém quer ver pela frente, que é o Botafogo, né? É muito difícil enfrentar o Botafogo. Ontem, Arthur Jorge se incomodou com uma pergunta feita na coletiva. Não é muito do perfil dele. Vamos observar o que respondeu o Arthur Jorge diante da pergunta que ele não gostou de ouvir no Vocês da Imprensa. Você sabe muito bem aquilo que você viveu na pele no final da temporada passada pelo time do Botafogo. Você permanece, participa de uma reviravolta, digamos assim. Queria que você falasse sobre essa sua trajetória dentro do clube como um dos líderes do elenco, essa sua permanência e fazendo história agora, né, chegando tão longe num torneio de tanta importância. Já temos mais 10 meses desta temporada. Vocês continuam a falar da temporada anterior. Falem deste jogo que nós ganhamos e que passamos e que estamos mais uma vez nas meias-finais da Libertadores. Não, sim, falem disso. Não faz sentido estamos a falar 10 meses depois daquilo que foi a época anterior. Desculpe lá, mas não faz sentido nenhum. A pergunta foi para o Marlon Freitas e o Arthur Jorge se incomoda pelo repórter ter usado o ano passado, a temporada passada, no contexto da sua pergunta. Mas foi para tanto assim? Não. A pergunta foi descabida não. dessa maneira? Não, não, acho que não. E primeiro, o repórter tem o direito de fazer qualquer tipo de pergunta e quem está respondendo pode ou não responder de maneira educada. E a pergunta foi para o Marlon Freitas. Eu estou até agora esperando pela resposta do Marlon Freitas. Arthur Jorge não deixou. Não entendi isso. Eu entendo que, assim, o Arthur Jorge ele pegou um time traumatizado, fato é. E ele, desde o início do trabalho, ele se preocupou em blindar a equipe mentalmente dessa questão de 2023. Eu entendo.
Entendo. E ele criou, de fato, um grupo muito forte, e lá mentalmente. No início era necessário brigar. Era necessário. É. E hoje o Botafogo é um time mentalmente muito forte, muito forte. Eu não vejo nenhum sinal, nenhuma possibilidade do Botafogo fraquejar. Ele pode perder o título, ele pode não conquistar os títulos, né? Porque é do jogo, é da competição, e há outros adversários também competentes brigando com ele. Mas é ruim essa postura. E não é do Arthur Jorge, é ruim essa postura. E também, e entendo que isso causa também um certo impacto em quem está fazendo a pergunta, eu confesso que eu não identifiquei o nosso colega que fez a pergunta, mas não tem que pedir desculpa pela pergunta. Nessas horas, tem que exigir respeito. Tem que exigir respeito. É uma entrevista coletiva, onde a brincadeira é eu pergunto, você responde, se quiser. Mas eu pergunto de maneira respeitosa, você responde de maneira respeitosa. E ali foi um contexto absolutamente normal, mesmo que não fosse, mas foi um contexto absolutamente normal. De uma outra maneira, a pergunta poderia ter sido feita. Marlon Freitas, depois de tudo que você passou, você imaginava se ver na semifinal de uma Libertadores da América em 2024? É. Gente, é o contexto de história de carreira recente do Marlon Freitas. Um cara que foi vaiado no banco de reservas no início da temporada. Ele era anunciado no placar eletrônico, a torcida do Botafogo vaiava o Marlon Freitas. Ficou marcado aquela piscadinha que ele deu antes da virada do Palmeiras naquele jogo do Brasileirão do ano passado. Então, tem um contexto. Agora, infelizmente, o Arthur Jorge resolveu, baixou um espírito nele de ensinar o que o repórter tem que perguntar. Não é o papel, não é o papel do jogador. E isso tem se tornado cada vez mais comum, infelizmente, no futebol brasileiro, né? Um pouco mais pra frente no programa a gente vai falar sobre o Renato Gaúcho ontem, a coletiva. Um pouco constrangedora, né? A postura dele. Um pouco constrangedora? É. Completamente. Isso é bonzinho. Isso é bonzinho. Completamente. O Abel Ferreira, recentemente, né? Tem feito algumas coisas que não são legais nessa relação. E aquilo que você falou, cara. Eu te faço uma pergunta, você não tem a obrigação de responder. Eu posso te fazer uma pergunta, você não gostar dela... E através do tom da pergunta, que foi totalmente cortês, não teve nada ali de ninguém apontar dedo, de dizer, e o caramba, não nem foi... Ironia, não nem ironia. Nem ironia. Foi até uma pergunta para exaltar. Foi até uma pergunta de exaltação, a valorização do jogador. E não foi para tu, Jorge, a pergunta. É, ainda tem isso. Sabe? Ainda tem isso. Mas lá na frente poderia perfeitamente ter respondido. Até que nem cabe para ele mais, né? Essa pergunta. Ele nem estava lá, não viveu, enfim, já passou. Olha, eu defendi... aqui no Redação, em outros programas da casa também, que ainda o Thiago Nunes deveria se manifestar contrariamente às perguntas sobre 2023. No seguinte sentido, gente, olha só. A gente não vai mais falar de 2023. Porque o que passou, passou. A manifestação a gente errou. Também, né? Com respeito, né? É possível. Exatamente. É possível, não precisava chegar e interromper no meio e dizer que não vai responder. Ah, você, já se passaram 10 meses e vocês estão ainda falando. Cara, é uma coisa que está na história do clube. Infelizmente, o torcedor do Botafogo não queria que estivesse, mas está. E tomara que o Botafogo seja campeão de algo grandioso esse ano, até para essa história ficar ainda mais sedutora, ficar ainda mais legal. E pensar, sabe aquele time que abriu 11 pontos no ano passado, 13 pontos no ano passado? Pois é, vários daqueles jogadores se recuperaram no ano seguinte, fizeram uma grande campanha jogando vários jogos muito bem e ganharam a Libertadores, ou ganharam o Brasileirão, ou ganharam os dois. Né? Isso faz parte da história, não adianta negar a história. E ontem o Arthur Jorge, na minha visão, perdeu uma grande oportunidade de, não digo falar sobre o tema, porque ele não tem obrigação de falar sobre o tema, também porque a pergunta não foi para ele, mas de deixar o seu capitão, o jogador claro, que é líder da sua equipe, dizer o quanto para ele o momento foi difícil anteriormente e como ele fez para dar a volta por cima. Até porque essa história do Marlon Freitas com o Botafogo é linda, da maneira que ele constrói e que ele dá uma volta por cima. Eu acho que é bonito para o jogador responder nesse momento como ele é um dos destaques do time, como ele fez para encarar todo aquele momento ruim e hoje se tornar uma das referências desse Botafogo que joga um futebol espetacular. É bonito para o jogador isso. Acho que era uma oportunidade, inclusive, do Marlon falar sobre isso. Jogando muita bola de novo. Jogando demais. Muita bola. O Marlon, um momento mim, bom para falar sobre isso, né? Exato. Claro. O Marlon para mim... Foi numa derrota, né, Jô? Exato. Pô, foi numa classificação. É. O primeiro turno do Brasileirão do ano passado, o Marlon é o melhor volante do Brasileirão com sobras, assim, mas muito acima. Talvez, assim, o Vila Sante tenha se aproximado um pouquinho ali no primeiro turno. No segundo turno, ele cai muito. Tem a questão lá, a fatídica derrota pro Palmeiras dentro de casa, a piscadinha, ele cai de produção. Não começa bem a temporada.
E a partir do momento ele é contestado. Que é contestado, inclusive em vários momentos, é reserva do time do Botafogo esse ano. A partir do momento que o Arthur Jorge assume e o coloca como titular na função de segundo volante, ele passa a jogar muito bem de novo. E aí pontos para o treinador. Pontos. Quer dizer, até essa oportunidade, também o Arthur Jorge perdeu, para falar sobre a evolução do trabalho dele, como ele recuperou determinados jogadores. Um outro que ele recuperou e passou a ser um dos destaques da equipe, o Bastos. Verdade. O Bastos, ele construiu uma primeira imagem muito ruim, muito negativa no aspecto técnico, a fragilidade, né? E causando muita desconfiança. E para muitos, o melhor zagueiro do primeiro turno do Campeonato Brasileiro. Para mim, o melhor zagueiro do primeiro turno do Campeonato Brasileiro. Isso também é obra do treinador. Então, não vem me falar que isso não está no contexto. Ali você está explicando, está contextualizando o jogo, mas o momento de conquista do Botafogo, de atingir uma semifinal de Libertadores após 51 anos. O trauma passou, né? É. O trauma passou. Não dá para querer roteirizar a entrevista. É complicado. Pois é.